E aí pessoas, meu nome é Fábio Machado, vamos fazer mais um gameplay de Scrap Mechanic. No episódio de hoje, pessoal, nós vamos começar as brincadeiras no modo criativo, tá? Nós vamos criar um novo mundo, ativar o modo criativo do Scrap Mechanic para fazer muitas loucuras. Então vai ser, ó, eu, Arthur, Detona e Miguel. Vamos brincar no modo criativo e vamos fazer uma corrida de barco. Vamos ver quem faz o melhor barco. Vamos embora pro gameplay. E aí, pessoal, estamos de volta para mais um gameplay de Scrap Mechanic. Antes da gente começar esse gameplay, aquele recadinho que vocês já conhecem, beleza, pessoal? Assista este gameplay até o fim, porque fazendo isso você ajuda bastante o canal. E claro, se você gostar do vídeo, deixa seu like. E se não tiver inscrito, inscreva-se, porque ajuda a gente a crescer essa maravilhosa comunidade. Beleza, pessoal? Vamos lá. Estamos no modo criativo aqui, como vocês podem ver. Habilitamos, tá? Porque o modo survival é meio que a gente já chegou ao fim dele, tá, pessoal? Não tem mais tanta coisa para fazer. Tinha um robô aqui, era? Era aí. Sim. Meu Deus, o que foi isso? Estão botando explosivo. Eita, a pessoa... Tipo... Eu estou tendo vibes de Space Engineers, um monte de ogiva no chão. Peraí. Spawn. Oi. Ei, bora, pega o... Olha o vermelhão. Mata. Tome tiro. Ei. Spawnei, agora foi, agora foi. Meu Deus. Modo criativo, aê, tome, tem um monte de robô verdinho, hein? Ai! Fui nocauteado! Boa! Bora! Eu vou ter que montar até... Era 2-1, pô. Tome tiro, bom do modo criativo é isso, maluco, ó. Sai, me deixe. Acho que não, né? Temos um pouquinho de chave, vocês querem pra fazer uma muralha? Dessa vez a gente não precisa mais não, né? Mas bem. Bom, a gente pensou, pessoal, em brincar no modo criativo pra gente fazer alguns desafios, tá? Então, vamos lá, deixa eu... Vamos procurar o mar, eu acho que o mar tem aqui atrás, vamos pra cá. A gente começar a brincar, vamos pra aqui. Né? Porque se a gente for brincar de modo criativo no modo survival, a gente vai demorar mais tempo farmando do que fazendo desafio em si, né? Até porque nós estamos em um mapa novo, né? Que é pra não corromper o nosso mapa, né? Bonitinho survival que tá lá intacto, né? Naquele mapa só falta em terminar a casa, tá, pessoal? Eu acho que aqui é um bom lugar, viu? Vai, tem aquela... Pronto, acho que aqui vai ser bom. Acho que aqui vai ser um bom lugar pra gente fazer uma competição de barco. Deixa eu ver aqui, tem alguma coisa pra lá? Não, tem um robô aqui, mas... Tchau. Tá. Tem certeza que tem um robô? Não tô vendo, não. Não tem mais. Então, lá. Então nós temos aqui o Arthur, o Miguel e o Detona, tá? Qual vai ser a brincadeira? Cada um vai ter que fazer um barco. O barco é à vontade, tá? Cada um faz seu próprio barco. Porém, é o seguinte, a gente vai ter que fazer... Ó, vamos lá. O percurso que a gente vai ter que fazer... Olhem pra mim, tá? Vocês estão vendo aquela ilha lá longe? Tô. Sim. Tá vendo que do lado dela tem uma ilhazinha também? Sim. Passar no meio da ilhazinha? É, a gente vai sair daqui, aí vai dar a volta pela direita da ilha, certo? E aí dá a volta pela direita da ilha, aí volta pra essa posição, dá a volta nessa ilha aqui na frente da gente, entendeu? E faz... Um é, fazendo um 8. Pronto, mesmo caminho entre as ilhas, entendeu? Ok. A gente tem que fazer isso 3 vezes. A gente pode fazer aqui uma parede pra ser alargada, tá? Mas a ideia é que quem fizer essas 3 voltas primeiro com a sua criação, ganha. Tá? Então se você quiser fazer mais rápido, pode fazer mais rápido. Se quiser mais estável, faz mais estável. Mas a ideia é que, né, cada um faça o seu próprio barco. Eu tô lascado, porque eu não entendo nada do Logic Gate, que é muito usado pra fazer barco. Eu nunca fiz barco, então. Eu também... nunca cheguei a fazer nada complexo nesse jogo. Pois é, então, bom. No modo criativo a gente tem acesso a todos os blocos. Deixa eu. Arthur foi derrubar a árvore. Nada. Logo a árvore que. Stop, gente, entenderam? Logo a árvore que é interessante pra gente poder ver o que é quem tá fazendo, Arthur. Pronto, temos então aqui por onde a gente tem que passar com os barcos, tá? Vamos marcar o tempo, né? Tá. Uhum. Ô Miguel, não sei se você já jogou no modo criativo, a diferença é que você tem que usar o material certo, tá? Isso aí é o que boia, tá? É o plástico bolha.
Ô Flávio, um negócio rapidinho. É, isso tinha no Survival Seed Container e Fertilizer Container? É o quê? Container de fertilizante e de semente. Pronto. Caramba, será que isso é coisa nova chegando? Será? Caramba, velho. Tanque de fertilizante. Dá até pra entender, pra poder automatizar, né? Na plantação. Agora, e também. Caramba, velho, que legal, velho. Legal. Ok, aí no modo criativo descobre coisas. Tá. Uhum. Então, vamos lá. Porque não tá nem com o modo debug, que é pra aparecer os outros itens que normalmente ficariam ocultos. Pois é. Então, Thruster. Vamos pegar Thruster do nível máximo. Tá. Saddle, né? Que é o que a gente vai pilotar. Vamos lá. Eu tenho uma leve noção do que é que eu vou tentar fazer pra ver se funciona, né? Mas eu sei que vai dar ruim. Triste. Tá, vamos lá? Preparados? Vou começar a cronometrar, tá? Um, dois, três e... Vamos lá! Vocês, né, pessoal? A gente tava no meio da fazenda dos carros da gente. Aí o Miguel crashou e não tava conseguindo entrar. Aí eu, não, tranquilo, não se preocupe não. Eu vou reiniciar o mapa, né? Pra ver se resolve. Resultado: o mapa corrompeu. Tá? Por isso. No primeiro teste. Vocês no primeiro falam, teste. Criativo. Pra vocês terem ideia, a gente. Por isso que eu não queria habilitar esse script no nosso gameplay normal de Survival. Por causa disso. Tá aí a razão principal, tá? Uhum. Na primeira brincadeira, crashou. Então, não tem a ilha, mas tem a pedra. Tem a pedra, a pedra é suficiente. Então, fala isso agora. A gente vai reconstruir os nossos barcos, tá? Vocês viram aí como é que tava ficando o meu aí, né? Durante o timelapse, mas vamos tentar fazer igual a todos, tá? E vem já. Os barcos estão prontos. Tá, como vocês podem ver... Meu Deus, como consome combustível meu, velho. Não sei se vai durar essa corrida toda não, mas vamos tentar, né? Eu queria fazer o barco da Kling Cola, mas não deu não. Não tem como. Eu vou botar menos pra gastar menos combustível, porque senão... Tá. Bom, pessoal. Meu barquinho aqui tá todo feito de plástico bolha pra poder flutuar bem, certo? Muito thruster, né? Isso aqui é completamente irrealista no survival, tá? Também porque aqui é uma corrida, né? Então talvez um thruster só com um bearing pra girar de um lado pro outro seja o suficiente no survival. Mas é muito irrealista, tá? Então, vocês estão vendo aqui como é que tá o meu barquinho. Deixa eu mostrar ele de cima. Ó. Pronto. Então, ele parece uma navezinha, né? Mas o legal é o seguinte, ó. Deixa eu dar uma resinha aqui. Aqui assim. Pronto. Vou empurrar o barco de detona, não tem pra onde correr. Olhe pro meu personagem, tá? Ei! Eu vim aqui. Infelizmente, a minha ré não é guiada. A minha ré é só pra, se eu bater em alguma coisa, eu desvirar. Olha pro meu personagem quando eu acelerar, tá? Presta atenção nele, tá? Um, dois, três e... Ele chega pra... pra frente. Pra trás. Pra trás. Pra frente. É muita potência, velho. Tá? Então, nessa besteirinha eu já gastei 4 pontos de combustível aqui. E eu acho que eu vou botar mais um tanque de combustível, velho. Pode pôr. Pronto, então vamos lá. Então meu carro tá pronto, né? Tá bonitinho, tá mais do que suficiente pra o que eu pretendo fazer. Então temos uns tanques extra de combustível aqui, vamos lá. Barco do Miguel. Pintadinho de branco, botou algumas decoraçõezinhas aqui.
Eu queria dizer que esse barco é cheatado, tá? Um barco muito grande. Como assim? Oi, cheatado o quê? Oi? Um barco muito grande, né? Segue o mesmo princípio do meu. Tanquezinho de combustível, dois tranches de potência e ré. Maravilha. É quase um avião dentro d'água. Mas tá massa. Vamos lá. O do Detona parece uma lancha mesmo. É quadrado, mas é uma lancha. Tem alguma coisa feita com suspensão aqui, provavelmente pra estabilizar, né? Uhum. Isso aqui, eu já vi isso aqui. Isso aqui é um estabilizador. Não vira nem cagota. Né? Não vira nem cagota. É pra não ficar de cabeça pra baixo com a gente de vocês. Ele gira o motor todo do Detona, entendi. Legal, legal. Detona gira o motor todo, maravilha. Vamos ver o do Arthur agora. O do Arthur parece uma balsa, uma geringonça aqui. Tem um... parece um navio, tá. Botou um motor de decoração aqui que não serve pra nada. Né, o vidro na frente, botão. Tem estabilizador aqui também? Embaixo. Tá, embaixo. Eu deixei tudo que é pesado embaixo e os motores na frente é contrapeso. Tô vendo aqui, tá. Tá, complicação da gota. Opa, aqui, velho, tá. Arthur, seu motor gira todo também? Sim. Não, você tá girando na glitch. Cara, você tá girando... Você gira no glitch. Não, tô falando os thrusters, eles giram. Tá, então vamos lá. Vamos posicionar ali em frente à largada. Tá? Eu não sei se nem vai caber pra todo mundo, viu? Mas tudo bem. Então, ó, o objetivo... pronto. O barco de vocês é gigante. Tá, o objetivo é o seguinte, porque o terreno mudou, né? Não tem como fazer mais o 8 aqui. Bom, isso aqui, a largada não vai definir o vencedor, tenho certeza disso. Vai meu ter barco, quilômetros de distância. Meu barco mesmo aqui já vai desalinhado todinho quando eu sair daqui, mas tudo bem. Vamos lá, presta atenção. Tá vendo ali, tem duas ilhas, não tem? Uma pequena e uma grande. Tem que passar no meio. Tem que passar pelo meio e vai direto. Lá na frente tem uma pedra. Dá a volta nela pela esquerda. Certo? Okay. Volta pela direita dessa ilha daqui. Certo? Dá uma Ou seja, volta na pedra pela esquerda. Dá uma volta nessa pedra e passa pela largada de novo. Tá? Isso. Então vamos lá, vamos lá. Então vamos começar a contar aqui. Então, preparem-se, vou dar a resinha. Vamos lá. 3, 2, 1. Vamos embora! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ah, tu para de me empurrar, maldito! Oxi! Meu barco agora tá se comportando de maneira diferente. Vamos lá, tem pela esquerda, Flávio. É, exatamente. Meu barco não está mais tão rápido como estava antes. Ah, meu Deus. Não dá não, não dá não. Aqui é o limite do mapa. É o limite, dá reto. Tá, então o mapa não faz sentido, é isso. Corrida. Então a gente chega só perto da pedra, então. Passei por cima da pedra. Pronto. A gente só chega perto. Tá. Chega perto e vira. Não se morre. Essa pedra nem existe pra mim ainda. Eu não sei que pedra tá. Apareceu? Acho que é aquela pedra. Tá. Aí passa por aqui. Eu não tô entendendo porque meu barco tá devagar, mas tudo bem. Eu não tô entendendo porque meu barco tá de ponta cabeça, mas tudo bem. Ali, eu tenho que fazer a volta aqui agora. Pô, fiz muito aberta. Numa corrida, a eficiência é a curva. Aê, boa! Por que vocês voltaram por aí? Enfim. Porque é o certo. Vocês disseram que era pra direita da pedra, agora fica pela esquerda da pedra, ok. Da ilha, no caso. É por onde o Michael tá. É pelo outro lado, por onde ele não veio. Você tá indo errado, viu? O Arthur tinha ido por ali, achei que. Eu inverti tudo. É, o Arthur que me bugou. Então boa, peraí. Então vamos reiniciar e vamos fazer um caminho guiado. Pronto. Tá, então vamos lá, pessoal. Subam nos seus assentos, vamos fazer a volta guiada, tá? A volta guiada é pra gente explicar e mostrar pra vocês aí que estão assistindo também qual é a volta que a gente vai fazer. Então, Miguel, vamos mais pra frente um pouco aqui. Vamos lá. Ó. Pronto. Arthur, tá pronto? Sim, sim. Vamos lá. Pera aí que eu tô batendo no Miguel. Pronto. Vamos lá, então. Venham comigo, ó. Então a gente vai vir por aqui. Ainda. Vai ter que passar por esse meio. Pronto. Detona não tá ajudando muito, velho. Pera aí, gente. É que o barco não tá ajudando mesmo. No que passa por esse meio, a gente vem até a pedra. Ah. Só que a pedra é o limite do mapa, não tem como dar a volta nela. Uhum. Tá. Então, ó, vem aqui. Tá, a gente só passa perto, só. Tem que vir bem perto dela, mas o máximo possível.
Não pode trapacear. Ah, é só passar perto. Essa distância tá boa. Tá? Então passou por essa. Fica aí paradinho ali, pronto. Aí vem. Não, mas você passa e faz a curva. Faz a curva, não precisa frear não. Aí vem e passa de volta pela ilha que a gente veio, só que na posição contrária. Aqui, ó. Tem uma pedra e tem a ilha. Não importa pra onde você passa, tem que passar por aqui. Aí vem, aí faz a volta aqui. Caramba, agora. O Miguel tá rápido. Aí faz a volta aqui. E aí tem que fazer a curva fechada aqui, porque já é a curva da largada. Então a curva tem que ser fechada. Pronto. Essa é a volta. Uma volta eu gastei quase um pack de combustível. Vamos lá, então mais uma vez a contagem. Em 3, 2, 1. Simbora, meu povo! Eu tô preso! Me sabotaram! Quer dizer, eu mesmo me sabotei! Bora, vamos embora! Sai de mim aí, Miguel! Sai da frente! Sai da frente! Vamos embora! Caramba, momento, o Flávio tá muito rápido. No momento eu tendo de ré mesmo. Por quê? Porque meu barco é mais estável de ré. Aê, oh, só que tem que virar mais rápido agora, Flávio. Tá perdendo muito. A curva não foi eficiente. De você se não a tua não foi eficiente, imagina a minha que eu bati e dei dois flips e caí em pé acelerando. Vamos embora. Eu vou nem ir, eu só vou dar ré só. Rapaz, gostei desse barquinho, viu? Eu tô vendo. Curva fechada, Flávio. Aí, boa. Boa. Vamos embora. Eu acho que três voltas dá combustível. Hein? Vamos tentar. Cadê a minha primeira volta? Eu acho que o Flávio vai ganhar, porque ele tem o dobro de thruster do que eu, o Detona e o Miguel juntos. O Detona tá girando ali. o meu barco descontrolou aqui. Ok, tirei o rasante que precisava. Crashei. Crashou em duplo sentido, com o barco e no computador também. É, tudo. Travou tudo. Sem direito, né, amigo? Dá pra ganhar do Flávio, não. Não, o Flávio já deu duas voltas, nem terminei a primeira ainda. Vamos embora, tô indo pra terceira já. O Flávio tem o poder da estabilidade. Vamos embora. Tirar meu rasante aqui. Ok, tirei o fim do obrigatório. Ai, travou. Ah. Meu personagem dojo. Vamos lá. Yeah. O mundo não quer deixar voltar, não. Vamos lá. Curva fechada. Ok, bati, mas terminei. Pô, ficou... Assim, apesar de ser irreal a funcionalidade dele, até que ficou legalzinho esse jatinho. É um jato na água, praticamente. Ah, eu spawnei... Nem sei onde eu tô. Alguém dá uma caroninha aí? Você sobe e não... chegou aí, de novo. E não pula, né? Quem foi o ladrão? Devolve meu barco. Perdeu. Salva aí, tu. Volta aqui. Da ilha. Toma aí. Volta aqui. Siga aquele barco. Segura, tu. Segura, tu. Bota o aceito. Eu toquei do meu barco aqui. Ai, meu Deus, desestabilizou o barco esse aceito extra. Meu barco tá virando. Não! Ok, ele funciona de cabeça pra baixo ainda. Vai virar submarino, pera aí. Eu preciso ir pra ilha ali, pera aí. Eu preciso ir pra ilha pra restabilizar meu barco. Esse barco aí, Miguel, por favor. Pô, esse assento extra desestabilizou meu barco, velho. É, gostou do cavalinho de pau, mano? Gostei. Aberto. Eu acho que eu tô... Lá no meio do continente. Eu acho que eu tô sem combustível. Ah, não. É, não, sim, eu tô sem combustível. Quando você fica sem combustível, ele fala bem grande. Eu tô full. Não, é porque ele tinha falado isso e ainda tava voando. Pera aí, deixa eu... Tá, cadê o... Esse aqui. Cadê o barco? Esse aqui parece leve. Onde vocês colocaram... My boot. Vai embora.
Cuidado! Miguel, devolve, devolve, devolve. Toma aí, vai. Onde vocês colocaram meu barco? Então, seu barco deve estar na praia, pô. Ah. Acho que ele tá na praia aqui em frente aí. Mas quando você tem, como eu falei que você bateu, ele deve estar aí na praia em algum lugar aí. Véi, esse barquinho voa, véi. Anda aí pra você ver. Olha, o meu barco, ele voa também, né? Mas na hora de virar, né? Aí ele peca um pouco. Pode apertar, sabe? Pra frente e com gosto. Vai embora. E pilota, normalmente. Ah, do Flávio é muito melhor de controlar mesmo. Olha embora. Edson, eu não sei o que você fez de errado no seu. Nossa senhora. Eu caramba, sei o do Arthur tem até... Meu Deus, o que é isso, Arthur? Que? O do Arthur tem até assento pra passageiro, velho. Não, tô falando, vai voar, Arthur! Vai voar, Arthur! Vai voar, Arthur! Aê! Arthur! Tchau! É competição de barco, Arthur, não é de Davi, não! O Flávio, durante a corrida, ele tava, tipo, com 50% da força. Ah, eu queria dizer aí que... Aí aquela hora que você me passou muito rápido, eu botei ele em 100. Oh. Mas aí o Miguel roubou ele antes. Anda muito bem assim, de cabeça pra baixo também, tá? Véi, que massa, véi. Na hora que eu botei ele em 100%, o Miguel roubou. Que de... Na hora que eu tava trocando, né, ele ainda tava em 75%. Aí tá, acho que você... Bota mais combustível, acho que seu barco deve estar mais rápido que o meu agora. Vamos tentar só dar uma reta ali, um drag pra ver se... Drag race, beleza. Vamos lá, peraí, quando você já se acelera, tá? Eu só vou apertar pra frente, vamos lá. Um, dois, três e... Já, vá. É, eles igualam a velocidade. Eles igualam a velocidade, mas tá vendo? Tem que ficar dando um toquinho no freio pra não decolar. É, porque você sai voando. Por isso que eu tinha deixado de... Tchau, por isso que eu tinha deixado de baixo. Véi, o barco do Arthur, quando você ficando, quando o cara tá buzinando atrás do outro, passa por cima, Arthur, beleza. É por isso que eu não tinha deixado ele desde o começo em 100%, entendeu? O cara chega, passa por cima, Arthur, beleza. Olha ele voar, Detona. Olha o Detona aí, ó. O Detona passou em cima da gente voando. Detona. Eu me inscrevi pra uma... Não. Não foi uma corrida de barco, né? Foi uma corrida de foguete, né? Vai, Detona. Vai, voa, vai voando, sai voando. O meu que não voa. Vai, vai embora, Detona. Que horror. Ô, Arthur! Pra caramba, véi, os caras fizeram nave, velho. Eu fiz o barquinho aqui, os caras fizeram nave, velho. Não, eu também, velho. Aqui, ó, mó mijo. Olha todo mundo que deu foguete, velho. Meu Deus! Ei, beleza, pô. Ei, beleza. E não sai, não para de voar, não. Vai voando, vai embora. Tchau. Não, velho, eu tô controlando o voo. Tô vendo. Eu quero. Não tem controle, não. Só que eu tô de cabeça pra baixo agora, é minha vida. Flávio, também serve como carro, tá? Se você quiser usar ele na terra. É, eu tô vendo, a gente fez barco e hovercar também, ó. É, aqui é bom, ó. Ó, tá preso na árvore. Jogo crashou. É, eu tô lagando um pouquinho aqui. Não. O meu tá ali. De forma assimétrica. Esse barco ele é, sei lá, cara, ele é, mano. O seu barco tava com o CS pesado, velho. Sei lá o que eu fiz com esse barco aí, velho. Nossa, de você é tão mais fácil de controlar, velho. Nossa, parece que tá no easy mode isso aqui. Vamos lá, sai da frente. Tô pilotando o seu. Bora. Ai, não dá nem graça aqui, velho. Ó, negócio estável, mano. Bora. Melhor foi o Miguel no meio da corrida. Rápido. Meu barco sai. Perdeu, mano. Acelera esse barco aí, rapaz. Tá no máximo? Tá, mas seu barco é mais rápido que o meu, aí. Ok, deu uma lagada aqui. Aí! Seu barco é mais rápido que o meu, tchau. É, só tem um porém, né? Tenta virar ele aí pra você ver que delícia que é. Ah.
Ah, é, ah, é. Ele não vira, ele faz drift. Oh, ele faz drift. Ele faz drift, velho, é isso mesmo. Bom, você precisa se pilotar direitinho, velho. Por isso que eu tava conseguindo usar ele direitinho, velho. Fiquei até impressionado. Eu tô bugado demais pra jogar aqui. Se pilotar direitinho, dá pra fazer um drift bom, né, naquelas curvas lá, viu? Agora ele puxa pra um lado, velho, não sei o que é isso, não. Ah, ele deve estar assimétrico, eu fiz isso. É, assim, tô vendo aqui, ele tá assimétrico. Tava nem aí. Ele tá assimétrico, pô. Embora. Eu fiz correndo, velho. Ele tá assimétrico, por isso que ele puxa pro lado. Como vocês podem ver aqui, ó, excelente voando informação, mano. A gente é muito bom, velho. A gente consegue voar certinho informação, ó. Vamos embora. Vamos fazer a curva agora, vamos fazer a curva. Vamos lá, pro outro lado. Isso aí, ó. Vamos embora. Aí, ó. Alguém ficou sem combustível aí, mas a gente regula. Ninguém fica pra trás, a gente regula. Vamos lá, tô só no toquinho aqui. Isso. Oh, boa. Ah, não, entregou o segredo da gente. Olha o segredo da gente. É, outro acabou o combustível. Habilidade é um barco só. Aí, rapaz, sincronia, rapaz. Que equipe trabalha em sincronia, rapaz. Tá a sincronia aqui. A sincronia é o nome da conexão que a gente fez pros barcos. Sincronia, não sei por isso que tá. Mas bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí dessa loucura, tá? Desse episódio de desafios, tá? Esse foi o primeiro episódio, tá, pessoal? Eu pretendo fazer vários pra poder dar continuidade à série de Scrap Mechanic. Beleza, pessoal? Mas se vocês gostarem, então, deixa aí nos comentários. Valeu e até a próxima.